Segunda sessão ordinária do segundo ano do primeiro biênio da 18ª Legislatura. Boa tarde, senhores vereadores, público presente, telespectadores da ITVI e da internet. Está aberto o registro de presença. Há número legal para iniciarmos com a graça, a sabedoria e a proteção de Deus, declarar abertos os trabalhos dessa segunda sessão ordinária. Vamos à execução do hino nacional. Atas. A presidência coloca em discussão a ata da primeira sessão ordinária, cuja cópia encontra-se à disposição dos senhores vereadores na secretaria e nos respectivos e-mails. Não havendo impugnação, a ata é considerada aprovada. O senhor primeiro secretário procederá à leitura do expediente. Ofícios da chefe do Poder Executivo, encaminhando uma via das leis número 6.751/2021 e 6.758/2022. Ofícios da chefe do Poder Executivo, encaminhando uma via de decreto referente ao COVID-19, número 2.297, de 29 de novembro de 2021. Ofícios da chefe do Poder Executivo, encaminhando croqui para a denominação de vias públicas. Vereador Itamar Martins, Sistema de Lazer Frank Célio Soares Hungria e Rua José dos Santos Reigota Júnior. Vereadora Denise France, Rua Michel Arcanjo Nunes da Silva e vereador Miguel Turmeiro, Rua Maria José de Arruda. Correspondências recebidas, número 27/2022, da Caixa Econômica Federal, divulgando orientações sobre o calendário eleitoral 2022, data limite de atuação, impedimento e liberação de recursos, contratos de repasse OGU. O senhor primeiro secretário fará a leitura dos novos projetos. Projeto de lei número 32/2022, de autoria do vereador Itamar Martins, dá o nome do senhor Armênio Ferreira, a rua sem denominação, localizada no bairro Curuçá 3. Projeto de lei número 33/2022,
de autoria do vereador Itamar Martins, dá o nome do senhor Luiz Carlos Pinto, à rua sem denominação, localizada no bairro Curuçá 3. Projeto de lei número 34/2022, de autoria do vereador Itamar Martins, que dá o nome do senhor Ricardo Rodrigues Filho, à rua sem denominação, localizada no bairro Curuçá 3. Projeto de lei número 35/2022, de autoria da chefe do Poder Executivo, autoriza a abertura de crédito especial e dá outras providências, R$ 186 mil, para a Subsecretaria de Defesa Animal, para aquisição de um trailer castramóvel. Projeto de lei número 36/2022, de autoria da chefe do Poder Executivo, autoriza a abertura de crédito especial e dá outras providências, R$ 60 mil, à Secretaria de Agricultura, Agronegócio, Trabalho e Desenvolvimento, para instalação de cozinha piloto, modelo 2. Projeto de lei número 37/2022, de autoria da chefe do Poder Executivo, autoriza a abertura de crédito especial e dá outras providências, R$ 500.493,00 para a Secretaria Municipal de Esportes, Lazer, para a construção de praça no bairro Gramados 2. Senhores vereadores, esse projeto 35, 36 e 37, que é a abertura de crédito, já está marcado uma audiência pública para a próxima terça-feira, às 13 horas, aqui no plenário. Consulta a casa se os projetos constituem objetos de deliberação. Ninguém se manifestando, sejam remetidos à ATJ e às comissões permanentes. Está encerrado o registro de presença. Ordem do dia. Votação do regime de urgência. Projeto de lei número 35/2022, de autoria da chefe do Poder Executivo, autoriza a abertura de crédito especial e dá outras providências, R$ 186 mil para a Subsecretaria de Defesa Animal para a aquisição de um trailer castramóvel. Em discussão, o regime de urgência. Não havendo quem queira discutir, está aberto para votação o regime de urgência. Está aprovado o regime de urgência. A Secretaria tomará as providências para que o projeto esteja apto para a votação da matéria. Próximo regime de urgência. Projeto de lei número 36/2022, de autoria da chefe do Poder Executivo, autoriza a abertura de crédito especial e dá outras providências. R$ 60 mil para a Secretaria de Agricultura, Agronegócios, Trabalho e Desenvolvimento, para a instalação de cozinha piloto modelo 2. Em discussão, o regime de urgência. Não havendo quem queira discutir, está aberto para votação o regime de urgência. Está aprovado o regime de urgência. A Secretaria tomará as providências para que o projeto esteja apto para a votação da matéria. Próximo regime de urgência. Projeto de lei número 37/2022, de autoria da chefe do Poder Executivo, autoriza a abertura de crédito especial e dá outras providências, R$ 500.493,00 para a Secretaria Municipal de Esportes e Lazer, para a construção de praça no bairro Gramados 2. Em discussão, regime de urgência. Não havendo quem queira discutir, está aberto para a votação o regime de urgência. Está aprovado o regime de urgência. A Secretaria tomará as providências para que o projeto esteja apto
para a votação da matéria. Única discussão e votação. Projeto de lei número 220/2021, de autoria de todos os vereadores dessa casa, dispõe sobre a denominação de João Derli Rodrigues de Melo, a biblioteca comunitária, localizada no bairro do Viracopos, nesse município, e da outras providências. Parecer da ATJ, parecer da Comissão de Justiça, Redação e Cultura. Em discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, está aberto para votação o projeto. Está aprovado o projeto. A Secretaria tomará as providências necessárias ao encaminhamento do autógrafo do projeto de lei aprovado à senhora prefeita municipal para sanção e promulgação dentro do prazo legal. O senhor primeiro secretário procederá à leitura das 5 moções. Moção de congratulação número 8/2022, de autoria da vereadora Catarina Nanini. Moção de congratulações à clínica Ouvitec, aparelhos auditivos. Está franqueada a palavra, com a palavra a nova vereadora Catarina. Senhor presidente, muito boa tarde. Nobres vereadores, boa tarde. Boa tarde a todos que nos acompanham nesta Casa de Leis e pelas mídias sociais. Essa moção de congratulação à empresa Ouvitec, que há 2 anos ela está em Tapetininga, uma empresa privada, mas que presta um serviço de grande relevância a Tapetininga, né? Ainda mais para aqueles que têm os problemas auditivos, devolve, né, a qualidade de vida para poder ouvir, né, as maravilhas que o nosso ouvido proporciona. Aí. Então, agradecer aí aos proprietários por sediarem Itapetininga, promoverem o bem-estar e também trazerem emprego à cidade. Obrigado, senhor presidente. Ninguém mais pedindo a palavra, a secretaria tomará as providências necessárias ao encaminhamento da moção. Próxima moção. Moção de congratulação número 9/2022, de autoria do vereador Leonardo Correia. Moção de congratulações ao skatista Garcia Rodrigues pelo projeto Skate Transforma Vidas e Muda Histórias. Está franqueada a palavra. Peço a palavra, presidente. Se inscreve aí para mim, por favor, nobre vereador. Perdi. Na inscrição. Foi. Obrigado. Ô, Eduardo, você pode dar uma força lá? Apareceu. Com a palavra, o nobre vereador Leonardo. Boa tarde, presidente. Boa tarde, vereadores. Público que nos acompanha pelas redes sociais. Essa moção é para o skatista profissional Garcia Rodrigues, pelo trabalho voluntário no projeto Skate Transforma Vidas e Muda Histórias. Ele ministra aulas teóricas e práticas para jovens que cumprem medidas socioeducativas na Casa Esperança de Itapetininga. O projeto tem o objetivo de motivar jovens que buscaram no skate uma forma de lazer. Além de o esporte, né, tá em evidência nacional e internacional, e também tem como objetivo superar obstáculos e barreiras. Garcia, né, Garcia Rodrigues, decidiu por essa retomada, né, ele teve uma passagem pelo mundo do crime, mas resolveu dar aulas de skate para os jovens, e isso vem transformando a vida deles. Ele também se dedica, né, à carreira da filha, a Isabelle, e é casado com a Jaqueline, e também tem 2 outros filhos que também estão no esporte do skate. Obrigado, presidente. Ninguém mais pedindo a palavra, a secretaria tomará as providências necessárias ao encaminhamento da moção. Próxima moção. Moção de apelo número 10/2022, de autoria do vereador Gede Araújo, manifesta apelo à prefeita municipal para que envie a essa Casa de Leis um projeto que disponha sobre declarar de natureza indenizatória a hora extraordinária de trabalho, disposto no artigo 82 da Lei Complementar número 26/2008. Já fiz, já.
Ah, tem que esperar ler primeiro para daí se inscrever, é isso? Não, mas eu me inscrevi anteriormente e não deu certo. Não, é que ele tem que deixar liberado lá. Tá, mas então é depois que faz a leitura que libera. É? Tá, obrigado. Em discussão, a moção, com a palavra o vereador G. Araújo. Senhor presidente, senhores vereadores, público que nos assiste pela TVI, pelas redes sociais, e hoje em especial ao nosso funcionalismo público aí, essa moção, senhor presidente, ela tem por objetivo solicitar do Poder Público, do Poder Executivo Municipal, para que nossas horas extras, as horas extras dos funcionários municipais, sejam pagas a título indenizatória, vindo assim a não incidir o imposto de renda e nenhum tipo de desconto sobre as nossas horas extras. Dessa forma, a gente pretende aí, ajudar um pouco mais o nosso funcionário público, devido à defasagem salarial aí que a gente se encontra. E já dizer também que tal matéria já foi assunto de discussão nos tribunais, várias decisões favoráveis aí ao funcionário público, tem lei estadual também que ampara, e alguns municípios também já estão fazendo essa correção aí junto ao funcionalismo público. Então, eu peço de todos os vereadores que não só votem a favor, mas que assinem em conjunto essa moção, para que assim a gente venha fortalecer ainda mais a luta pelo nosso funcionalismo público municipal. Muito obrigado, senhor presidente, senhores vereadores. Em discussão, não. Ninguém mais pedindo a palavra, está aberto para a votação da moção. Está aprovada a moção. A Secretaria tomará as providências necessárias ao encaminhamento da moção. Próxima moção. Moção de congratulação número 11/2022, de autoria do vereador Miguel Turmeiro. Moção de congratulações ao Dr. Samir Haddad, médico pediátrico de Itapetininga. Está franqueada a palavra. Com a palavra, o vereador Miguel Arcanjo. Boa tarde, senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente. Esta moção é o nosso querido, amado e estimado doutor Samir, né, o pediatra. Um doutor muito querido, todos os postos de saúde que ele passou, ele deixou seu marco. Não tem quem não fale bem desse doutor Samir. Doutor Samir, que Deus abençoe você e sua família, e que o senhor continue sendo essa pessoa, esse médico humilde que o senhor é. Gente, para aquele que não sabe, o doutor Samir, ele faz um trabalho, vamos falar assim, para aqueles mais humilde. Muitas vezes aquele pai que não tem um centavo no bolso para pagar a consulta, ele faz coisa que a gente não sabe, mas Deus sabe. Doutor Samir, Deus abençoe o senhor continua sendo a pessoa maravilhosa que o senhor é e sempre foi. Deus abençoe o senhor e sua família. Ninguém mais pedindo a palavra, a secretaria tomará as providências necessárias ao encaminhamento da moção. Próxima moção. Moção de congratulação número 12/2022, de autoria do vereador Marcos Zanini. Moção de congratulações à empresa Fitepa.
Está franqueada a palavra o novo vereador Marcos Nanini. Senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente, telespectadores que nos assistem. Senhor presidente, mais uma moção de congratulação com uma indústria de Itapetininga que leva o nome de Itapetininga para todo canto do Brasil, né? A Fitepa, para quem conhece, é aquela empresa ali no Parque Industrial, ali na Chapada Grande, e que também trabalha, como a Nishimo, com fios. E ela faz aqueles novelos de lã e manda para Santa Catarina. Então, quem compra aí seu novelo de lã da marca Círculo, a maioria é produzida em Itapetininga. Então, nós sabemos que o produto é industrializado aqui, vai para Santa Catarina, onde ele é separado em novelos menores, né? Colocado a etiqueta e volta para todo o mercado aqui do estado de São Paulo. Para quem já viu aí a questão de trabalho das artesãs com lã, né, novelos de lã, a gente já ouviu falar muito da marca Círculo. Minha mãe, minha falecida mãe, é que fazia as blusas nossas de lã do passado, então a gente, desde criança, conhece aí várias marcas de novelo de lã, e nós temos que aí fazer uma congratulações com a empresa que leva o nome de Itapetininga para fora, gera receita ao município, impostos, e o mais importante, gera emprego ao nosso povo de Itapetininga. Obrigado, senhor presidente. Ninguém mais pedindo a palavra, a secretaria tomará as providências necessárias ao encaminhamento da moção. O senhor primeiro secretário procederá à leitura das 9 indicações. Indicação número 10 de 2022, de autoria da vereadora Catarina Nanini, solicitando à Prefeitura Municipal de Itapetininga, através da Secretaria de Obras, reparos e construção das 3 pontes de madeira da zona rural e pavimento asfáltico nas ruas do perímetro urbano localizadas no distrito do Morro do Alto. Indicação número 11 de 2022, de autoria do vereador Eduardo Codorna, solicitando à Prefeitura Municipal de Itapetininga, através das Secretarias de Obras e de Serviços Públicos, para que sejam feitos os devidos reparos no asfalto da rua Otávio Ferreira de Almeida, situada em Vila Mazei, pois encontra-se com grandes crateras, um grande risco de acidentes. Moradores taparam alguns pontos para evitar transtorno que possa causar aos motoristas e transeuntes. Fotos anexas. Indicação número 12 de 2022, de autoria do vereador Leonardo Correia, solicitando à Prefeitura Municipal de Itapetininga serviços de limpeza, roçagem e recapeamento em ruas do Jardim Fogaça. Indicação número 13 de 2022, de autoria do vereador Matheus Ribeiro, solicitando à Prefeitura Municipal de Itapetininga operação Tapa Buracos dentro do perímetro urbano do Distrito do Rechã. Indicação número 14 de 2022, de autoria do vereador Juan Moreira, indicamos à Prefeitura Municipal de Itapetininga troca de lâmpadas queimadas nos bairros que especifica. Indicação número 15 de 2022, de autoria da vereadora Denise Franci, solicitando à Prefeitura Municipal de Itapetininga manutenções diversas na Vila Santana. Indicação número 16 de 2022, de autoria do vereador Miguel Turmeiro, solicitando à Prefeitura Municipal de Itapetininga, através do setor de obras, a possibilidade de implantar bocas de lobo, bueiros, na esquina das ruas José Roque Nalesso com Carolina Aires Nalesso. Indicação número 17 de 2022, de autoria da vereadora Marina Nalesso, solicitando à Prefeitura Municipal de Itapetininga roçagem e manutenção das estradas municipais do bairro Itarrecreio. Indicação número 18 de 2022, de autoria do vereador Marquinhos Nanini,
solicitando à Prefeitura Municipal de Itapetininga que realize a extensão da Avenida Venceslau Brás até a frente da Casa de Retiro Betânia. Os vereadores que desejarem usar a palavra para comentar as indicações de sua autoria deverão fazer no horário destinado a explicação pessoal. A Secretaria tomará as providências necessárias ao encaminhamento das indicações. A senhora segunda secretária procederá à leitura dos 10 requerimentos de informações. Requerimento número 13 de 2022, de autoria da vereadora Catarina Nanini, solicitando à Prefeitura Municipal de Itapetininga, através da Secretaria de Serviços Públicos, manutenção e revitalização do passeio público na Avenida Venceslau Brás, trecho compreendido dos prédios até o Hospital da Unimed, lado esquerdo sem calçamento, roçada e varrição da rotatória e calçamento na Coab Quatro Irmãos, área interna do complexo habitacional. Em discussão, requerimento. Não havendo quem queira discutir, está aberto para votação o requerimento. Denise. Está aprovado o requerimento. Próximo requerimento. Requerimento número 14 de 2022, de autoria da vereadora Cristiane Cardena, solicitando à Prefeitura Municipal de Itapetininga e a Companhia de Saneamento Básico do Estado de São Paulo, Sabesp, providências quanto ao desnível de tampas de bueiros das ruas de nossa cidade, Bueiros Crateras. Em discussão, o requerimento. Ninguém pedindo a palavra, está aberto para votação o requerimento. Está aprovado o requerimento. Próximo requerimento. Requerimento número 15 de 2022, de autoria do vereador Matheus Ribeiro, solicitando à Prefeitura Municipal de Itapetininga informações sobre a possibilidade, com máxima urgência, da extensão dos horários de atendimento do posto de saúde no distrito do Rechã. Em discussão, o requerimento. Não havendo quem queira discutir, está aberto para votação o requerimento. Essa palavra, presidente. Ué? Tem que se inscrever aí, Matheus, por favor. Eduardo. Desculpa, não sabia. Com a palavra, o novo vereador Jorge. Você pediu a palavra, presidente? Não, pedi. Com a palavra o vereador Jorge. Senhor presidente, senhores vereadores, apenas para dar como forma de orientação ao vereador Matheus, que a respeito desse assunto aí do posto atender até mais tarde, já é uma tratativa antiga desse vereador com o Poder Executivo Municipal. E dizer que essa tratativa já se encontra bastante adiantada, vereador. Agradeço aí pelo requerimento, que só vem a somar forças. Com a palavra, o novo vereador Matheus Ribeiro. Boa tarde, presidente, novos vereadores, público presente. Até agradeço as palavras do vereador Jorge. Desde que iniciei o mandato, também venho conversando com a secretária de saúde, com o Jefferson na época, a secretária que está agora, Solange. Então, sempre a gente vem conversando em relação
Porque a gente vê que realmente é uma demanda muito grande dentro do distrito, né? A maioria das pessoas vem do trabalho 3 horas da tarde e aí o posto já está fechado, né? Então, seria importante mesmo, até peço o apoio dos vereadores, puder assinar em conjunto esse requerimento. A gente vê essa necessidade da população, e principalmente pela falta do transporte público hoje, porque 6 horas, 5 horas já não tem mais ônibus. Então, como que o pessoal vem até Itapetininga, alguns vão para Angatuba, arruma um jeito de tá passando pelo hospital, né? Então, se a gente tivesse um horário aí maior, aí, um tempo maior dentro de Rechan, com certeza seria ótimo aí. Obrigado, presidente. Em discussão, requerimento. Com a palavra, o novo vereador Marquinhos Nanini. Senhor presidente, senhores vereadores, gostaria de parabenizar o nobre colega pelo requerimento e pedir autorização realmente para assinar conjuntamente com Vossa Excelência, sabendo que o distrito do Rechan tem mais moradores e com muitas cidades do estado de São Paulo, né? Hoje deve estar próximo aí de seus 8 mil moradores, nobre colega? 8 mil moradores? Quanto? Uns 9. Chegando a 12 mil. Senhor presidente, um distrito com essa população, na verdade, já precisava ali ter um pronto atendimento. Porque, como eu disse, é maior do que muitas cidades do estado de São Paulo, e um posto de saúde que abre às 8 da manhã e fecha às 5 da tarde, realmente deixa a desejar no atendimento à população daquela localidade. E nós sabemos que o distrito do Rechan é um grande colaborador do município de Itapetininga pelas indústrias que tem lá, né? A fazenda, que gera uma receita muito boa para o município de Itapetininga. Então, nada mais do que justo que lá, realmente, tivesse um atendimento, um horário estendido, ou até mesmo um pronto atendimento, que atendesse até às 10 da noite, e realmente começando até mais cedo, das 6 da manhã às 10 da noite. Então, parabenizo o nobre colega novamente pelo requerimento e peço autorização para assinar conjuntamente. Obrigado, senhor presidente. Em discussão, requerimento. Com a palavra, o novo vereador Marcelo Nanini. Senhor presidente, nobres vereadores, plateia aqui presente, quero agradecer a presença da Angelina e o Binho, que é da coordenação do deputado Guilherme Mussi. E também não posso deixar de falar, senhor presidente, esse lindo posto que tem no bairro do Rechan foi uma emenda parlamentar do deputado Guilherme Mussi. Então, um deputado que sempre olhou para a nossa região, especialmente para Itapetininga. E, senhor presidente, quero dar os parabéns para o Matheus, que é um vereador atuante no bairro do Rechan, quanto o Gia Araújo também. E bacana, um fazendo um requerimento no começo da gestão, o Matheus fazendo agora, para poder cobrar o órgão executivo do município para que resolva logo esse problema de horário. Que eu garanto que os dois vereadores lá são muito cobrados realmente pelas pessoas que moram naquele distrito e na área rural, que é uma área muito grande ali do distrito. E é incrível a gente ver um posto tão bem feito, com tanta estrutura, e não ter horário estendido para poder atender a população, porque é uma área rural onde a população, as pessoas trabalham e chega sempre depois das 17 ou 18 horas. Então, eu peço para assinar em conjunto esse requerimento e que o Executivo venha à frente para poder resolver esse problema até às 10 ou até às 11 da noite, às 23, para que atenda todo o município e o distrito ali do Rechan, presidente. Obrigado pela palavra. Em discussão, requerimento. Ninguém mais pedindo a palavra. Está aberto para votação o requerimento. Com a palavra, então, o nobre vereador Miguel Arcanjo. Brincadeira, mas tá bom. Nós vamos ficar craque desse sistema aí. Foi muito feliz nosso amigo lá, o de Rechan, com o seu requerimento, né? Gente, nosso Rechan hoje aí é um distrito que recolhe mais imposto. Grãos Alvorada, Citrosuco, né? O Rechan precisava do asfalto ali. Graças a bom Deus, o nosso vereador do Rechan e a briga do irmão Jorge, os demais ali, né? Então, está acontecendo, está saindo. Então, por que não o posto de saúde estender mais horário? É um posto de saúde chique, né? O nosso deputado Guilherme Mussi mandou, eu lembro, quando inaugurou, eu estava lá. Então,
é coisa tão simples, gente. E eu, como o presidente da Comissão de Saúde, eu fiquei com vergonha isso daí. Imagine, né? Vamos se unir. Vamos ver isso daí. A região hoje, né, com quase 12 mil moradores, por que não estender o horário do posto de saúde, gente? Então, como dizem, é uma brincadeira isso daí, né? Então, o povo pede, e estão pedindo a mínima coisa, né? O povo do Rechan, também eles votam. O povo do Rechan recolhe os impostos, né? Então, vamos atender o anseio daquele povo lá. Deus abençoe. Ninguém mais pedindo a palavra, está aberto para votação o requerimento. Está aprovado o requerimento. Próximo requerimento. Requerimento número 16 de 2022, de autoria do vereador Bispo André, solicitando à Prefeitura Municipal de Itapetininga informações sobre a previsão para o término das obras na Rua 2, continuação Rua Carolina Aires Nalesso, ambas no bairro Cambuí. Não havendo quem queira discutir, está aberto para votação o requerimento. Está aprovado o requerimento. Próximo requerimento. Requerimento número 17 de 2022, de autoria do vereador Miguel Turmeiro, solicitando à Prefeitura Municipal de Itapetininga e à Empresa Funerária Camargo informações se há possibilidade de implementação de salão de velório nos bairros Belo Horizonte, Distrito do Morro do Alto e Distrito da Conceição. Não havendo quem queira discutir. Em discussão, requerimento, com a palavra o vereador Miguel Turmeiro. Senhor presidente, Velório Camargo, Vila Belo Horizonte, Conceição e Morro do Alto. Há quanto tempo estão ouvindo a briga desse nobre vereador aqui, Miguel Turmeiro? Desde o meu primeiro mandato, eu venho brigando, falando. Gente, a Vila Belo Horizonte, aquele povo humilde lá, muitas vezes não tem R$5 para pagar uma mototáxi para vir no velório, né? Eu acho que isso daí, gente, eu sei lá, o que está faltando? Está faltando amor, porque no velório do Camargo, se nós tomar um café ali, aquele café é de graça? Não tem nada de graça. Tudo é pago. O porquê não faz no velório, né? Na Conceição, o povo tanto pede, há quanto tempo, há quantos anos, não é? Quantos dias, né? Morro do Alto, ali na Belo Horizonte, que abrange 6 bairros, é uma vergonha, não tem um velório Camargo. Aquele povo vem a pé, muitas vezes, tomando chuva, sol, à noite, madrugada, ou por que não tem um velório Camargo? Gente, enquanto Deus me der vida e saúde, vocês vão ver eu brigando e lutando para aquele povo lá. Eu fui eleito pelo povo, então não estou fazendo obrigação para ninguém, que é minha. Não estou fazendo favor para ninguém, é minha obrigação de lutar, brigar por esse povo. Porque quem pôs eu aqui foi Deus, primeiramente, e o povo humilde. E é por eles que eu estou brigando. Concede uma Muito parte, obrigado. Nobre vereador. Concede uma parte? Inclusive, isso. Gostaria de acrescentar, se o senhor pudesse acrescentar no seu requerimento, que a empresa Camargo disponibilizasse um ônibus, um micro-ônibus, para essas pessoas de baixa renda, mesmo que vem, porque já aconteceu, o nobre vereador, de eu ver o carro fúnebre ir sozinho no velório e não ter um familiar acompanhando, porque não tinha condições de pagar um táxi para ir. Então, pelo que a empresa Camargo ganha, e já ganhou no nosso município, tendo em vista que é a única empresa que tem o direito de prestar esse serviço no nosso município, nada mais justo que ajudar a população mais carente também. Muito obrigado, senhor novo vereador.
Em discussão, o requerimento. Com a palavra o vereador Marcelo Nanini. Peço a palavra, senhor presidente, nobres vereadores. Eu também fiz vários requerimentos sobre o Morro do Alto, Belo Horizonte. O Miguel tem toda a razão, presidente. Nosso município tem uma concessão da empresa Camargo. Não quero citar as pessoas, os donos, que são pessoas boas, pessoas que fazem também muitos pedidos na área social, mas tem uma lei federal, uma lei, senhor presidente, que acima de 150 mil habitantes, a cidade pode ter até 3 funerárias. Então, eu vejo uma falha no município, ainda ter uma concessão aqui, e com a abertura de nova licitação ou algum meio de licitação, que venha fazer nos distritos, que seja dividido com 3 concessionárias prestadoras de serviço, como o Gê falou, um ônibus, os local para velório na área rural, nos distritos. Então, acho que uma concessão é muito pouco para o nosso município. Todos sabem, está crescendo os condomínios, loteamento na nossa cidade. A área rural do bairro do Retiro, do bairro da Pescaria, é uma distância muito grande para o centro da cidade. Realmente, muitas pessoas não têm o veículo, como o Gê falou, ter um ônibus. Às vezes pode pensar assim, ah, mas poxa, tem um ônibus para ir ao velório. Não, sim, é importante, porque hoje quem paga o plano é uma empresa que fatura muito, muito. Presta um bom serviço? Sim, presta um bom serviço. Mas deixa a desejar, como o pedido do vereador Miguel, com as bases das funerárias, os salões, para poder velar os seus familiares. Então, vereador Miguel, você está de parabéns, eu já vejo que eu já fiz uns 2 requerimentos, já fez uns 8, e aqui alguns vereadores também já fizeram e questionaram isso daí. Então, a nossa intenção do Legislativo agora, nobres vereadores, é a gente questionar o Executivo, que ele tem uma pequena culpa de ter apenas uma concessão no município. Então, vamos começar a trabalhar, exigir e fazer alguma audiência pública nesta casa, para que tenha mais concessão aqui, e aonde tem concorrência, tem melhor preço. Obrigado, presidente. Em discussão, o requerimento, com a palavra o novo vereador Nino. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, quero aqui agradecer ao novo vereador Miguel Turmeiro. Realmente, novo vereador, na Belo Horizonte, lá, nos distritos que estão realmente faltando, eu vejo aqui que na Tigolaria tem um prédio deles que está fechado, não, vereador, não sei se é de conhecimento de Vossa Excelência, não, vereador Miguel, que está desativado, logo aqui embaixo, onde não está sendo utilizado. E realmente, novo vereador, a vila que Vossa Excelência fala, sem dizer que agora o São Camilo também vai aumentar mais 77 casas lá, né, novo vereador. Então, realmente é uma grande necessidade, está de parabéns, Vossa Excelência, pelo requerimento. Eu tenho certeza que, se a empresa vai ter um bom diálogo com Vossa Excelência, Vossa Excelência marcar ou vir para a Câmara Municipal aqui, por ele estar vindo aqui, que realmente esses bairros têm a necessidade, como o novo vereador Marcelo falou, como o novo vereador G falou, que eles podem estar dando uma assistência melhor mesmo para essas pessoas carentes, como o ônibus, como o novo vereador G citou, que realmente essas pessoas têm necessidade. Muitas vezes vai sozinho, muitas vezes nem consegue chegar no horário, né, novo vereador G? Lá, então a gente vê essa grande dificuldade. Então, gostaria de assinar com Vossa Excelência esse requerimento, novo vereador Miguel, e parabenizar Vossa Excelência por esse requerimento. Como Vossa Excelência falou, até brinquei com Vossa Excelência aqui atrás, não é a primeira vez que o senhor faz, que o senhor falou, até o fim vai lutando, é isso mesmo, que cada vereador tem essa garra, essa opinião, é a única maneira que nós temos aqui, novo vereador Miguel, senhores vereadores, é a nossa voz aqui, novo vereador Miguel, novo vereador Marcelo, da gente falar aqui e pedir. Então, acho que isso sim, a gente está aqui falando, pedindo, e a gente, com certeza, debater esses debates aqui, que é em bem da população de Itapetininga. Então, a gente temos que debater, sim, temos que trocar nossas ideias, as nossas confrontações de pensamentos em prol da população de Itapetininga. Então, nós temos, sim, que estar aqui. E pode ter certeza, novo vereador, você tem total meu apoio. Muito obrigado, senhor presidente, senhores vereadores. Em discussão, requerimento. Ninguém mais pedindo a palavra. Está aberto para votação o requerimento.
Está aprovado o requerimento. Próximo requerimento. Requerimento número 18 de 2022, de autoria do vereador Eduardo Codorna, solicitando à Prefeitura Municipal informações do motivo pelo qual, até o momento, não houve o atendimento das solicitações da Escola Estadual Professor Abílio Fontes, também não terem obtido nenhuma resposta dos protocolos feitos pelos responsáveis da escola. Protocolos número 18-235/1/2021, com abertura no dia 26 de abril de 2021, às 15 horas e 34 minutos. E o protocolo número 19-459/1/2021, com abertura do dia 4 de maio de 2021, às 13 horas e 53 minutos, solicitando uma faixa elevada, limpeza do terreno ao lado da escola e poda das árvores, cópia dos protocolos anexadas a este requerimento. Em discussão, o requerimento. Com a palavra, o novo vereador Eduardo Codorna. Desistiu da palavra? Em discussão, o requerimento. Ninguém mais pedindo a palavra. Está aberto para votação o requerimento. Está aprovado o requerimento. Próximo requerimento. Requerimento número 19 de 2022, de autoria da vereadora Marina Nalesso, solicitando à Direção Regional de Saúde de Sorocaba, DRS 16, o encaminhamento de informações sobre o número de pacientes residentes em Itapetininga que aguardam a realização de cirurgias eletivas, suas especialidades e o tempo médio de espera. Se escreve para mim só, nobre vereador. Em discussão, o requerimento. Com a palavra, nobre vereadora Marina Alesso. Boa tarde a todos. Bom, a respeito desse requerimento, creio que não só da minha parte, mas os demais vereadores já foram pedidos inúmeras vezes, né? Tem muita gente sofrendo na fila, querendo saber se a cirurgia sai ou não sai, sendo que esse mesmo requerimento, senhor presidente, foi solicitado, eu mesmo entreguei nas mãos da senhora Kelly, quando ela esteve aqui, no dia 10 de novembro, solicitando a explicação, né, para nós sobre a fila, e até agora nada. E o povo está aí questionando, tem gente aí com 2, 3 anos na fila de uma cirurgia e não tem resposta, pergunta para a gente, eu não sei mais o que explicar para eles, então está difícil. Muito obrigada. Em discussão, o requerimento, com a palavra o novo vereador Eduardo Codorna. Senhor presidente, nobres vereadores, primeiramente, parabenizar a nobre vereadora Marina Nalesso pelo requerimento. Todo mundo sabe que uma cirurgia eletiva não realizada é um problema de urgência e emergência desencadeando no hospital. Nós, no meu WhatsApp aqui, tem inúmeros pedidos, mas não há possibilidade do vereador. O vereador não tem prerrogativa ou poder para passar ninguém na frente de ninguém. Não existe, não tem como fazer isso. A possibilidade que há é a orientação da família por um advogado para procurar a promotoria. Em alguns casos, o padre tem atendido esses pedidos, mas é com exigência da promotoria, casos extremos, né, que a pessoa pode vir a falecer até pela falta da cirurgia. E nós vemos aí que a prefeita, em sua campanha, ela disse que tinha contratado já quase 30 médicos e que ia fazer um centro de especialidades médicas
E até hoje nós não vimos nem os 30 médicos, muito menos o centro de especialidade. O que nós vemos é que centralizou a vacinação na policlínica para não cumprir a promessa de campanha, fazendo causando um transtorno enorme para a população que tem que se deslocar de bairros longe para ir se vacinar num único ponto de vacinação, fora de caminho, né, fora de rumo, e numa cidade que está sem transporte público após 6 anos de gestão, incapaz e incompetente de resolver o problema. Então, acho que é gritante a necessidade do povo itapetiningano para uma solução ávida. Nós não queremos conversa e mais promessas para a campanha de deputada. Nós queremos é solução. E o prefeito, chefe do Poder Executivo, tem poder para isso. Cadê os 37, os 30 médicos? 27 médicos que diz que contratou já. Não é? Então, parabéns a Marina Nalesso. E eu acho que todos os vereadores têm que encampar essa luta para cobrar não só a DRS, mas a chefe do Poder Executivo, que precisa tomar uma providência e não ficar prometendo essas coisas e falando que já fez e não fez nada. Não é? Então, acho que é o vereador que leva a cacetada na rede social. Cadê os vereadores? Todo santo dia eu vejo isso no Facebook, todo santo dia eu recebo WhatsApp. Cadê os vereadores? Então, a prefeita vai se eximindo da sua responsabilidade e deixando o povo massacrar esta Câmara, não é? Massacrando os vereadores, que é o vereador que tem que trazer um médico para operar. Mas quem tem a incumbência de fazer isso é a chefe do Poder Executivo. Parabéns, Marina, muito obrigado pela palavra. Em votação, o requerimento. O senhor não apareceu. Apareceu com a palavra o nobre vereador Miguel Turmeiro. Senhor presidente, eu como o presidente da Comissão de Saúde, nós temos uma reunião no hospital mês a mês. Eu, Marina Nalesso, nossa amiga Cris, nobre vereador ali, né? Até eu convido também os demais vereadores para todos os meses participem junto com nós, isso é muito importante. E a pauta nossa com a Marina, né, e a Cris foi sobre isso daí, batemos em cima. Estamos cobrando. É o que o nosso amigo Codorno falou, nós, vereador, cobra, né? Mas não depende só de nós. Mas nós estamos lutando aí, eu sei que o povo... Então, eu costumo falar assim, que um buraco na rua, né, pula por cima, desvia e passa. A saúde não passa, né? Então, nós temos que ir acompanhando semana a semana, dia a dia. E todos os meses, o dia 10, nós estamos lá numa reunião no hospital. E eu convido mais uma vez todos os vereadores que participem junto com nós. Isso é muito importante. Deus abençoe. Com a palavra, o novo vereador Marquinho Nanini. Senhor presidente, senhores vereadores, mais um requerimento nesta tarde importantíssimo, senhor presidente. Eu gostaria de dar os parabéns aí à vereadora Marina Nalesso. No ano passado, nós fizemos um requerimento semelhante, senhor presidente, pedindo informação aqui no CIEM e no AME sobre essa demora no atendimento da cirurgia e no atendimento do especialista. Infelizmente, a desculpa no ano passado era por causa da pandemia, muitos setores pararam o atendimento e acabou aí sobrecarregando todo o sistema de saúde pública. E a nossa sugestão na época era que pudesse ser contratado alguns serviços para fazer mutirões aos finais de semana. Novamente, eu, na próxima semana, entraremos com um requerimento para pedir a possibilidade da contratação do serviço do AME para que possa atender sábado e domingo para tentar suprir essa demanda, porque realmente é muito grande a falta de especialistas e a falta de pequena cirurgia também, que possa ser realizada no AME, né? Então, competência nossa fiscalizar e atrás de soluções também dos problemas, né, senhor presidente? Então, fica aí o nosso parabéns à vereadora e gostaria de estar assinando conjuntamente esse requerimento. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, o novo vereador Marcelo Nanini. Peço a palavra, senhor presidente, novos vereadores. Essa discussão já não é a primeira nesta Casa de Leis. É calorosa, como o vereador Miguel disse. O Codorna falou, vamos parar de promessa eleitoral, eleitoreira. Presidente, nosso município, você sabe disso, que naquela situação
o deputado Guilherme Mussi mandou 1,5 milhão para comprar todos os equipamentos para o centro cirúrgico novo. Chegou, estava tudo pronto e nada de fazer funcionar a tão esperado centro cirúrgico, com novos equipamentos. Eu estive lá, o Mário Carneiro, que assumiu alguns dias essa casa, ele disse, e eu também confirmei, os equipamentos do centro cirúrgico novos estão no centro cirúrgico antigo, senhor presidente. Então, temos que questionar também o DRS, o que pode ser ajudado para que venha a funcionar, desde a época da construção do centro cirúrgico, foi na época do prefeito de Fiore, e hoje estão usando para leitos ou pós-cirurgias o novo centro cirúrgico. Todo mundo sabe a dificuldade de uma operação de vesícula, de pedra no rim, de hérnia. Tem que passar pelo posto de saúde, pegar um encaminhamento, ir para o AMI, e o AMI só Deus sabe quando vai operar. Quando é encaminhado para o Jatene aqui em Sorocaba, que é o hospital regional, aí um atendimento de primeiro mundo. Mas é muito difícil, senhor presidente. Tem pessoas com 2, 3 anos esperando essa fila com uma pequena cirurgia. Eu vejo que no passado tinha cirurgias aqui no município, tá, de cirurgias eletivas, e nós temos sim ver o custo disso, para que volte a fazer no nosso hospital, para que atenda os municípios que é atendido e também a população que está Pitininga, que está nessa fila grandiosa, que a Marina pediu solicitação, para que zere a fila. Porque eu vejo na rede social, nobres vereadores, público aqui presente, que o prefeito de Sorocaba, Rodrigo Manga, ele teve alguns PS e alguns hospitais de Sorocaba, ele vai zerar a fila de cirurgias eletivas em Sorocaba. E qual a dificuldade, senhor presidente, da gente zerar essa fila em Itapetininga? Então, Marina, parabéns pelo requerimento e vamos lutar para que Itapetininga também zere essa fila de cirurgias eletivas. Vai ser difícil? Vai. Mas nós, vereadores, como disse o Codorna, nós não vamos desistir, é, Miguel? Desde que Deus dê a saúde para a gente, estando aqui na vereança, nós vamos cobrar sim e vamos tentar resolver esse problema seríssimo no município e na região. Obrigado, presidente. Em votação, o requerimento. Está aprovado o requerimento. Próximo requerimento. Requerimento número 20 de 2022, de autoria do vereador Dudu Franco, solicitando à Prefeitura Municipal de Itapetininga, através das Secretarias de Serviços Públicos e de Obras, reparos e melhorias asfálticas na rua Juraci Galvão, Vila Palmeira. Está aberto para votação o requerimento. Vai falar? Não. Está aberto para votação o requerimento. Está aprovado o requerimento. Próximo requerimento.
Requerimento número 21 de 2022, de autoria do vereador Marquinhos Nanini, solicitando à Prefeitura Municipal de Itapetininga informações sobre a existência de lei sobre regulamentação dos motoristas de aplicativos. Em discussão, o requerimento. Não havendo quem queira discutir, está aberto para votação o requerimento. Está aprovado o requerimento. Próximo requerimento. Requerimento número 22 de 2022, de autoria do vereador Edson Brum, solicitando à CETESB e ao Ministério Público do Estado de São Paulo que realize fiscalização e tome providências cabíveis quanto às situações encontradas no Rio Itapetininga. Com a palavra, o novo vereador Edson Brum. Boa tarde, presidente. Boa tarde à mesa, a telespectadores aqui da TVI, do Facebook, as pessoas aqui da Câmara e vereadores. Presidente, o que eu trago hoje a nível de plenário, eu acho uma coisa muito complicada, uma questão de envolvimento do Ministério Público, de envolvimento com a da CETESB, envolvimento do município. Desde julho do ano passado, nós conseguimos, através de ações do Grupo Viva o Rio, pessoas para fazer um trabalho técnico e científico. E esse trabalho ele vem sendo realizado junto à FATEC, a nível de parceria, a Defesa Civil, a Secretaria Meio Ambiente e o município. E a gente tem dados muito importantes, e dentro desse trabalho a gente gostaria de esperar que esses dados tivessem vindo tudo de uma vez. E já que essa primeira de tantas que aconteceram, acho que a gente vai ter que talvez até interromper um pouco esse trabalho técnico e científico, porque as merdas que foram encontradas para trás estão vindo muito maiores na frente. E o que acontece aí, os vereadores, pelas imagens? Vamos falar possível, né? O rompimento de uma barragem. É horrível. E por incrível que pareça, presidente, nesse Porto de Areia, nós estávamos passando, fazendo esse trabalho, que do Rio Acima nós estamos chegando praticamente na ponte aqui da SP-127, da Romana Esquim Cariol. E, por coincidência, se rompe o barranco, as árvores vêm todas para o rio. Se observar, o vereador Codorna, Toninha, Miguel, né, não sei se tem um olhar crítico até da zona rural, o rio avança imensamente para dentro do Porto de Areia. Tanto é que a gente conseguiu fazer um gráfico, Codorna e Marcelo, Toninho, que nós conseguimos pegar a latitude e a longitude, né, para onde que ela vem, para a gente ter essa experiência. Se vocês observarem, tem uma retroescavadeira abandonada, que ela fica balançando balé, né, lançando balé dentro da água, porque ela perde até, né, o peso dela para a quantidade de água que invade a barranca do rio ali, que destrói. Ela vem para dentro. E uma coisa muito preocupante, e isso que a gente já fez uma moção pedindo ao município, que se pegue e municipalize a CETESB para a questão da fiscalização, até não sei como a polícia ambiental passa nesse trecho, nunca observou, que tinha uma mancha muito grande, onde nos levou a pensar que eram cloriformes fecais. E não era, presidente, era uma mancha escura, onde que essa parceria com a FAPESP, né, com o professor Frederico e o João, onde nós temos o número do protocolo desse estudo, onde ele fez o aluno fez a coleta da água. Nessa mancha, né, primeiramente, o pH estava 5 e a oxigenação 4. Na segunda vez que foi medido um pouco mais abaixo, o pH 4 e a oxigenação 1. Vereadores, eu posso garantir para a sociedade de Itapetininga, pela experiência que eu tenho, que a oxigenação A1 não há vida.
Não há vida de peixe, não há vida de uma capivara, de um tatu, de um lagarto, ninguém sobrevive a isso. Então, nós vemos assim que reportagens, como a gente viu no Pará, em relação ao garimpo de ouro, no nosso Rio Itapetininga está acontecendo muito mais do que isso, né? Porque aqui nós estamos próximos de televisões, nós estamos próximos de universidades, de centros de pesquisa, e acontecendo na cara dura, em pleno sábado, isso aí. Então, acho que nós temos que tomar um caminho muito grande, isso tem que ser fiscalizado, isso tem que vir a público, porque há 2 anos, mais ou menos, os moradores do bairro do Curuçá 2, eu mesmo tenho rancho nesse trecho do Rio Itapetininga, no mínimo uma vez, 2 por semana, a água fica amarela, turva, por em torno de 24, 30 horas, melhora, de repente o rio sobe, desce. Então, a gente começa a perceber que essa degradação não é de hoje. Essa questão da oxigenação, mesmo, presidente, não se viu a mortalidade de peixe porque o rio está alto, mas pode ter certeza que toda matéria viva, né, que estivesse em volta, ela tenha se denegrido, tendo embora, virado dejeto, né, matéria orgânica. Então, assim, gostaria que todos os vereadores assinassem em conjunto, que nós pudéssemos fazer uma pressão muito grande para que realmente essas coisas... Na área de proteção e preservação, a gente possa ter nosso rio Itapetininga, porque é água viva. Uma parte, Marcelo. Parabéns aí pelo trabalho que você já vem desenvolvendo há alguns anos no nosso município. E só para tirar uma dúvida que a gente está vendo no telão, todo esse caso que está acontecendo é devido à extração de areia ali do local ou não? Ali, na realidade, Marcelo, ali não tenho dúvida, estourar a barragem. Ali é um crime ambiental muito grande. Porque se na realidade você observar, você não repara um crime ambiental desse com 30, 40 anos. As árvores, quem enxerga, vê o tamanho das árvores. A questão do barranco, porque na realidade não é fechar a empresa ou multar a empresa. Essa empresa ela tem que recompor a questão do meio ambiente que ela fez, Marcelo. Aí não tem dúvida, se chegar ao Ministério Público, inclusive hoje pedi para um amigo meu que fizesse uma imagem de drone, que realmente isso aí, a gente fala possível, mas isso é um rompimento de barragem. Quer dizer que a empresa veio talvez para que vendesse areia mais barato, ela não respeitou o limite do rio, né, a questão da CETESBA, porque não há fiscalização, se aproximou, pelo que dá para ver pela filmagem, 5, 6 metros do rio, com a pressão da chuva e o próprio, né, a movimentação da máquina retirando a areia, acabou desmoronando o barranco, levando todas as árvores, toda a vida que tem no rio. Muito obrigado, presidente. Com a palavra o novo vereador Marcelo Nani. Peço a palavra, senhor presidente. Caso quiser continuar a sua fala, presidente, Olha, é preocupante mesmo, como eu disse, Deus parabéns para o vereador Edson Brum, é um trabalho que ele já está vindo há tempo, tanto com soltura de peixe, preservação da nossa coração, aí do nosso meio ambiente, que é o nosso rio Itapetininga, né? E realmente a gente temos que ver, porque se o vereador está tendo esse trabalho, nós precisamos tentar fazer a CETESB notificar essas empresas, porque realmente é um pouco triste. Eu já tive um rancho no Ita Recreio, ali no distrito do Tupi, e no passado pegava muito peixe, era uma área, um locais de rancho, que muitas pessoas de fora, até do município, sempre estavam lá os finais de semana, e era uma coisa tão bacana, sadia aquele rio. E uns anos para cá, eu percebi que está começando a ser abandonado aqueles ranchos, que acabou aquela pesca esportiva, aquele final de semana, com várias pessoas ali no distrito do Ita Recreio. Vereador Edson, conte comigo, é preocupante, sim, se caso essa empresa estiver danificando o nosso rio, acabando a oxigenação, a CETESB tem que notificar e até embargar esse trabalho. Concedo só uma parte, Marcelo. Sim. Até para quê? Na questão que você está falando da vida do rio, quando houve essa preocupação, presidente, telespectadores da TV, as pessoas que nos assistem, de colocar esse bonequinho no requerimento, no desenho que aparece, com a longitude e latitude, é para que qualquer pessoa não tenha dúvida e vai no Google e baixa a imagem de 1 ano atrás, 2 anos atrás, 5 anos atrás, e perceba como é que estava o leito do rio, como é que estavam os entornos do barranco do rio, as áreas da APP e a distância onde que se encontrava o ponto marco zero da referência do rio. Hoje, praticamente,
Houve uma invasão muito grande da área de Várzea e está lá. Então, para qualquer uma pessoa possa ver o que está acontecendo com o nosso rio. Muito obrigado, Marcelo. Senhor presidente, para encerrar minha fala, quero até informar a todos os vereadores aqui e público presente que o Palmeiras está ganhando de 2-0 semifinal final do Mundial, presidente. Eu sou um palmeirense, eu não poderia deixar de dar essa informação para os telespectadores da TVI, o público presente e os vereadores aqui. Vamos levantar essa taça de campeão, presidente. Senhor presidente, senhor presidente, só um minuto. Nobre vereador Edson Brum, aonde que fica o seu local? Fazendo um favor. Na realidade, a gente tem a região da latitude e altitude, fica na região do bairro do Alciete. Obrigado. Se você pegar uma referência, se você pegar ele, só um momento, presidente, pegar a rua Luiz Padre da Chapadinha, você sai nele. Obrigado. Com a palavra do vereador Eduardo Prando. Eduardo Codorna, eu vou começar a ler o que está no painel, que acho que é o melhor o que está lá, né, acho. Com a palavra do nobre vereador Eduardo Codorna. Senhor presidente, nobres vereadores, nosso público que nos assiste, as imagens são aterrorizantes, né, porque a gente vê que a inexistência da mata ciliar, o meio ambiente foi completamente depredado, é um crime ambiental monstruoso, né? E, na verdade, a gente vê que o órgão de controle externo, a CETESB, né, são omissos, ausentes. É uma cidade onde a CETESB aprova condomínio, loteamento no Cerrado, onde não tem compensação ambiental, que admite aí loteamento em cima de nascentes, como fez na Vila Mazei, né, duas vezes. Catarina Nanini aqui denunciou aqui uma invasão de terra no Cambuí ali, tem três nascentes. Agora o invasor já demarcou a terra, fez cerca de arame paraguaio e está criando boi em cima da nascente. E a CETESB só existe. Ela existe para atender especulador imobiliário. Existe para atender os interesses de quem não preserva nada. Nós estamos vendo acabar com Itapetininga. O rio Itapetininga foi um recurso natural nosso. Então, eu acho que é inaceitável isso daí. Eu acho que tem que procurar a justiça fora de Itapetininga, talvez. Porque para caçar codorna é uma beleza, mas para resolver os problemas do coletivo... É uma catástrofe. É todo mundo com o rabo entre as pernas. Aí o empresário vai lá, doa 60 frangos para a igreja fazer bolinho, todo mundo bate palma. Adota uma praça, todo mundo bate palma. E ninguém faz nada. Então, acho que já passou da hora. O nobre vereador Edson Brum vem lutando já há muito tempo, já não é neste mandato e nem no mandato passado, já é de outros mandatos, já do primeiro mandato dele. Outros vereadores também já se incumbiram de fazer todos os procedimentos necessários e a gente não vê resposta dos controles externos. A gente não vê resposta da justiça e continua o crime ambiental até chegar ao ponto de a gente ter que comprar água da Coca-Cola. Eu acho que é isso que estão querendo. É assim como foi o negócio do fechamento da fonte ali do Mucache, né? Acabou com a fonte e ninguém mais ia buscar água. Agora todo mundo compra galão. Então, acho que é isso daí, senhor presidente, os órgãos de controle externo e as autoridades andam sendo omissas e atendendo aí os interesses escusos das pessoas que só veem o lucro e a destruição ambiental continua. Então, parabéns pelo requerimento, acho que nós temos que encampar essa luta aí. Muito obrigado. Ninguém mais pedindo a palavra, está aberto para votação o requerimento.
Está aprovado o requerimento. A Secretaria tomará as providências necessárias ao encaminhamento dos 10 requerimentos de informações. Informações da Presidência. A Câmara Municipal de Itapetininga, através da mesa diretora, parabeniza os aniversariantes da semana, os funcionários Rodolfo Lopes Furtado e Sônia Maria de Souza Ito, desejando a todos muita saúde e bênçãos de Deus. Informamos que na próxima terça-feira, dia 15 de fevereiro, a partir das 13 horas, neste plenário, será realizada audiência pública para debate dos projetos de lei número 35, 36 e 37, todos de autoria do chefe do Poder Executivo. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, nobre vereador. Só antes da explicação pessoal, se era possível a gente fazer um minuto de silêncio pelos falecidos, pelo engenheiro Antônio Carlos Moreno Cardoso e pela nossa amiga também, Fernanda Pinheiro. Vamos fazer, então, um minuto de silêncio. Vereadores inscritos para explicação pessoal, nobre vereador Nino. Abre mão. Próximo vereador inscrito, nobre vereador Eduardo Codorna. Senhor presidente, nobres vereadores, nosso público que nos acompanha. Senhor presidente, nós fomos aí cobrados pela população, principalmente as pessoas que fazem eventos, emissão de alvará, eu acho que a Secretaria da Administração, acho que precisa dar uma olhada aí com a competência e a prerrogativa da Secretaria de Cultura, porque eles não têm prerrogativa para estar emitindo alvará para funcionamento de baile funk da meia-noite às 5 da manhã. Acho que é a Secretaria da Administração que é responsável por isso, salvo engano. Acho que eu não estou ficando doido, né? Precisa dar uma olhada nisso aí, eu acho que o pessoal da prefeita tem que tomar mais precaução, né, de querer agradar gregos e troianos e acabar causando um transtorno administrativo aí enorme e um desgaste político desnecessário. A situação do nosso hospital, para quem participou aqui da audiência pública de prestação de contas quadrimestral exigida pela Lei de Responsabilidade Fiscal, eu já diversas vezes já dei opiniões, tentei, né, articular a ideia do nosso vereador Marcos Nanini. Eu cansei de oferecer essa ideia de comprar serviço dos particulares, mas existe uma cara de pau dentro da administração, entre gestores, né, de contratos, em dizer que tem que pagar a tabela SUS. Mas eu gostaria de saber onde está a conformidade de pagar R$ 25 mil num contrato de endoscopia para fazer 10 endoscopias por mês. Meu assessor foi em diversos médicos, o mais caro foi R$ 487. Como é que um hospital que é 100% SUS vai pagar R$ 25 mil para 10 endoscopias? Com uma enorme demanda reprimida. Ultrassom. É um único médico que faz diversas cidades e tem que ficar esperando o bonitão chegar. E ele faz tudo zep-zep de qualquer jeito. Não tem outro para contratar, pelo amor de Deus? Esse dos 25 mil da endoscopia, parece que o padre me atendeu aí, reduziu para 10 conto.
sob a alegação de que o sujeito leva o aparelho dele. Mas que dele a emenda do Giriboni que era para comprar essa coisa arada aí? A emenda de outros deputados que mandaram para comprar equipamento? O hospital vai ter que usar o do médico? Então não existe conformidade nessa conversa dos gestores de contrato dentro da prefeitura. Precisa dar uma puxão de orelha nesse pessoal aí. Porque não tem, hospital 100% SUS não pode fazer esse tipo de contrato. Se não pode comprar o, do particular para reduzir a demanda reprimida, não pode pagar 25 mil. Não pode pagar esses contratos absurdos. É, não há dinheiro que vença, o padre tem que estar juntando tampinha de garrafa plástica e lacre de coisa para conseguir dinheiro para manter o hospital. Coisa inacreditável que acontece com Itapetininga, né? A não ser os milhões de reais que a turma do SAS roubou e está lá fritando bolinho na igreja. Todo mundo maravilhoso, lindo, né? Os cachorro-quente, é, quer dizer, as lâmpadas de LED, né? Um absurdo isso aí, pô. É inacreditável. Um projeto dinâmico, o Marcelo Nanini reclamou aqui do asfalto, ele tem razão, porque a prefeitura municipal, o governo Simone Marquete, não tem capacidade de fazer gestão de obras. Um projeto maravilhoso de lâmpada de LED seria um investimento para o município, virou um gasto e um transtorno enorme para os vereadores. Cadê os vereadores? É isso que a gente escuta na rua, escuta, lê no Facebook. Cadê o vereador? Miguel Turmeiro aqui, 300 requerimentos aqui para trocar cachorro-quente do posto, quer dizer, lâmpada de LED. Transporte público. Ontem, os mães aí abriram o BO, a polícia foi lá no mercado, mandaram um ônibus lá para catar os estudantes, né? Coisa inacreditável. Pneu mais careca que eu. Sortando a lona lá, sortando o fio de aço, tudo enferrujado. A polícia teve que ir lá, parar o ônibus, mandar vir outro ônibus. E mesmo assim, proibiu do ônibus ir, porque estava entopetado de criança, entopetado de jovens. Fora da conformidade legal de transporte público. Inaceitável essa situação, 6 anos de governo, e não teve capacidade de resolver o transporte público no município. Aí, vai, como é que pode elogiar uma administração dessa? Aonde que consegue elogiar? Não pode elogiar. Então, senhor presidente, eu acho que a gente precisa rever os nossos conceitos enquanto vereadores, porque a população votou em nós não para ficar batendo palma para louco. Votou na gente para resolver problema. Para ir em cima, na garganta de quem está lá fazendo gestão. É inaceitável o povo de Itapetininga ficar com centralização de vacinação em um lugar ermo, de difícil acesso para a população da maior parte da... Eu não sei como é que está no Rechão, estão indo vacinar no posto lá, nobre vereador. É? Parabéns. Acho que é Vossa Excelência e o nobre vereador ali que tem feito um bom trabalho no distrito, porque outros distritos, outros lugares, o povo não consegue nem ônibus para vir tomar vacina. Não é à toa que o hospital está lotando de novo o caso Covid, por falta de vacinação. É? Então, muito obrigado, senhor presidente, me perdoe por me estender aqui na minha palavra e parabenizar Vossa Excelência e a equipe da Câmara, que ficou muito bom esse sistema aí de apertar ali para as discussões, ficou muito bom, usando a tecnologia adequadamente. Obrigado. O próximo vereador inscrito, o nobre vereador Parquinho Nanini. Senhor presidente, senhores vereadores, público que ainda nos assiste, senhor presidente, na indicação desta tarde, eu quero destacar aqui que foi requerimento da nobre vereadora Catarina, indicação de minha autoria, pedindo melhoria na Avenida Venceslau Brás. Para quem conhece, sabe que a Avenida Venceslau Brás é uma importante avenida do município, que liga aqui o bairro do Mato Seco, né, a estrada Júlio Vieira, passando aqui ao lado da prefeitura, descendo sentido centro. E por muitos anos a gente já vem acompanhando a necessidade de fazer a conclusão dessa avenida, senhor presidente, até ali pelo menos a RCC, transformando realmente em avenida, fazendo uma extensão da Avenida Venceslau Brás,
porque está saindo alguns condomínios ali, residenciais, senhor presidente. Então, aumentou demais o trânsito naquela estrada. Então, nós entramos com indicação, solicitando a prefeitura que já faça o projeto de extensão da Avenida Venceslau Brás até a RCC. E a nobre vereadora Catarina também novamente entrou, né, nobre vereadora, com o pedido de revitalização da lateral da avenida, porque nós sabemos ali que a avenida ela tem um espaço muito interessante para fazer a pista de caminhada, uma área de lazer, uma academia ao ar livre. Também, no ano passado, eu fiz o requerimento para, chegando na rotatória próxima à Unimed, fizesse ali um ponto de descanso com quiosque, com água, para quem utiliza aquela avenida para caminhada, possa ali, além de descansar, ainda encher suas garrafinhas de água ali, conforme o pessoal está caminhando. Então, na tarde de hoje, uma indicação minha e um requerimento da nobre vereadora Catarina, se preocupando aí com esta região de Itapetininga, que é muito trânsito, é muita gente que usufrui da calçada para fazer a sua caminhada dia a dia e necessita melhoria naquela localização. Senhor presidente, outra questão também, voltamos àquele assunto do pronto atendimento ao distrito do Rechan. Eu estive vendo aqui, senhor presidente, o Rechan, com 12 mil moradores, ele é maior do que 292 cidades do estado de São Paulo. Então, eu acredito que é de direito de todo o povo ali ter uma, não um PSF, mas uma unidade básica de saúde, que atenda ali desde clínico geral, pediatra, geriatra, oftalmo, né, que acredito que eu... Na verdade, a nossa luta ali é com pronto atendimento no nosso distrito. A vontade é que esteja um pronto atendimento 24 horas lá para suprir a demanda. Né? Isso. Então, e por isso que até que eu citei a questão da unidade básica de saúde, porque dentro da unidade básica de saúde é possível você fazer o pronto atendimento, como é aqui no Jardim Mesquita e como é também na Vila Regina. Porque quando é o PSF, eu acredito que não tenha como transformá-lo do programa PSF, mas na unidade básica, sim. Então, além de você ter os médicos, clínicos gerais que têm atendimento, ainda é possível ter o pronto atendimento, que realmente precisa. Sim. No passado, várias vezes fiz requerimento, nobre colega, para que o Rechan já tivesse uma subprefeitura também, com todo o equipamento de serviço público, máquina patrol, caminhão basculante, retroescavadeira, trator, porque dali poderia atender outros bairros também. Sim, que é próximo. É uma excelente ideia, porque o Rechão é um polo, né? Isso, aí exatamente. Pescaria, Areão, se você Varginha. For pegar ali o Areião, Pescaria, Várzea, a Varginha, o São Roque, o Espigão, o bairro do Retiro, tudo daria para atender partindo da isso. subprefeitura do Rechão. Com isso economizaria no transporte, né? Exatamente. Então, quer dizer, aí fica a nossa preocupação. Falando também, foi citado aqui a questão do atendimento na Belo Horizonte, de um atendimento à questão da funerária Camargo. Só para ter uma base, senhor presidente. O bairro da Vila Belo Horizonte, compreendendo São Camilo e compreendendo os novos loteamentos que saíram ali, próximo à Vila Carvalho, Jardim Casagrande, tem mais de 25 mil moradores. Isso é maior do que 413 cidades do estado de São Paulo. E daí você depende tudo do atendimento da central da funerária. Então, realmente precisa pensar. Nós precisamos pensar que Itapetininga já não é mais uma cidade pequenininha. Cresceu, desenvolveu. Então, nós precisamos pensar até mesmo em fazer divisas no município, dividindo entre região norte, sul, leste e oeste, que atendesse o município, senhor presidente, com todo o serviço a toda a comunidade. Então, se nós pensássemos que a região norte, nossa, é a Vila Belo Horizonte, lá tem que ter toda a infraestrutura necessária e todo atendimento. Um minuto para concluir, senhor presidente. Para concluir, um minuto. Pensando que nós fazemos o projeto hoje, pensando em Itapetininga daqui 10 anos, 20 anos. Então, acredito que já chegou, até passou da hora, de nós pensarmos que cada região de Itapetininga deveria ter toda a infraestrutura de atendimento. Como Sorocaba tem vários pontos da cidade, o atendimento ao cidadão, caso do cidadão. Então, por exemplo, Belo Horizonte precisaria ter uma casa do cidadão para atender a população, não precisava vir até a prefeitura ou até a Câmara para resolver seus problemas. E sim, na casa do cidadão da Vila Belo Horizonte, na casa do cidadão do distrito do Rechan, quem sabe até o distrito do Gramadinho. Então, eu vejo que Itapetininga é o maior
é a maior cidade em extensão territorial com área de produção agrícola em relação a outras cidades, perdendo apenas para Iguape e Itapeva, mas que tem muita reserva, senhor presidente. Oi? Bom, acabou meu tempo, senhor presidente. Eu agradeço a todos, uma boa tarde a todos. Com a palavra, a nova vereadora Marina Alesso. Está escrito aqui, nova vereadora. Ah, então tá bom. Senhor presidente, é só para concluir. Pela ordem, nobre vereador. Pela ordem. No momento do minuto de silêncio, acabei esquecendo uma pessoa muito querida da Vila Santana, dona Terezinha dos Santos Reis, que foi uma das fundadoras, ex-presidente e passista da Escola de Samba Aristocratas do Samba de Vila Santana. Então, queria aqui deixar minha homenagem também a ela e a toda a família lutada. Obrigado, senhor presidente. Ordem do dia da próxima sessão ordinária não há. Nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a presente sessão. Hoje eu estou na rede de supermercados Confez em Itapetininga. Aqui a maior variedade de produtos.